Nesse clima maravilhoso que o Diogo deixou para a gente, nós daremos início ao painel de abertura do Festival City Guará Cidade Inteligente. O festival integra o escopo de atividades do Racacite Guará Mutirão Cidade Inteligente, idealizado por Cristiane Pereira, realizado pelo Conselho de Desenvolvimento Econômico, Sustentável e Estratégico do Distrito Federal, codes com fomento da Secretaria de Estado de Turismo do DF, através de emenda parlamentar do deputado, de stri... do deputado distrital Leandro Graça e apoio do SEBRAE DF e Administração Regional do Guará. Convidamos agora, para compor o nosso dispositivo de honra, a coordenadora do projeto Racacacite Guará, embaixadora da Carta Brasileira para Cidades Inteligentes e representante da sociedade guaraense, Cristiane Pereira. Administradora do Guará e anfitriã do nosso evento, Luciane Quintana. O senador Isalci Lucas. O presidente do Codes DF, Leonardo Ávila. O representante da Secretaria de Estado de Turismo do Distrito Federal, Vanessa Mendonça, o secretário executivo da Secretaria de Turismo, Rodrigo Costa. O representante do Secretário de Ciência e Tecnologia do Distrito Federal, Gilvan Máximo, o assessor especial Júnior Berbete. O deputado distrital Leandro Graz. A vice-presidente da SESPRO-DF e moradora do Guará, Cláudia Couto. A representante da sociedade civil, Juliana Krause. E a representante do empreendedorismo local, Raquel Ferreira, da Thaís Imobiliária. Com o nosso dispositivo de honra completo, pedimos agora a todos um minuto de silêncio pelo falecimento da bebê Jasmine, filha do Diogo Souza, parte da equipe Racacite Guará. E responsável pela trilha sonora da websérie do projeto. Estendemos a homenagem a todos aqueles que foram vítimas da pandemia de Covid-19, seus familiares e amigos. Agradecemos a todos. Podemos agora dar continuidade às nossas atividades. É, passamos, então, a palavra à coordenadora do projeto City Guará, embaixadora da Carta Brasileira para Cidades Inteligentes e representante da sociedade guaraense, Cristiane Pereira. É, bom dia a todos, a todas, a todos. É, bom, acho que hoje é um dia muito importante para nossa equipe. É, queria deixar claro aqui a todos que esse é um projeto que está sendo conduzido pelo CODESI, porém, ele foi construído pela sociedade do Guará. É, vocês estão observando ali, está passando um vídeo com todos os, os. a gente falando sobre o turismo no Guará, mas no final de cada vídeo passa a logomarca de todos os representantes da sociedade civil que estão envolvidos nesse projeto. Então, eu acho que assim, esse é um projeto que. É, apesar de ser, ter sido idealizado por mim que todo mundo fala aí nessas toda, toda vez que vamos me apresentar fala idealizado pela crise mas a idealização ela não se ela não acontece se não houver a mobilização se não houver a crença se não houver é, os amigos é, e, e aqui eu posso dizer que esse projeto foi construído por amigos, em colaboração. Toda a equipe aqui que, que construiu o projeto, a gente está tá tocando esse projeto desde setembro. É um projeto é, que nasceu de uma emenda parlamentar do deputado Leandro Graça, que acreditou na nossa iniciativa. É, e a gente está com toda a sociedade guaraense, todos que estão aqui trabalhando. Vocês estão vendo aí os câmeras, o audiovisual, é, o som, os músicos. Todos, todos que estão trabalhando na equipe são guaraenses. Então a ideia foi não só é, trazer a sociedade para pensar sobre cidade inteligente, mas cidade inteligente ela também requer emprego, renda, economia sustentável, né? Então a gente não teria como fazer um projeto sobre cidade inteligente. Onde a sociedade não estivesse envolvida. Não existe cidade inteligente sem as pessoas. Não existe cidade inteligente sem a sociedade estar mobilizada, sem a gente ocupar os espaços, né, que é o que a gente está fazendo hoje aqui no festival. Então, se vocês observarem toda a programação que está acontecendo hoje, a gente está, dentro da cidade do Guará, literalmente hackeando a cidade. A gente está tendo é, ações formativas, educativas, culturais. Praticamente em toda a cidade do Guará tem algo assim. A gente ainda não conseguiu alcançar o Guaraú em sua totalidade, é, o, o Guaraparque, mas o nosso projeto só está nascendo. A gente tem desde 2018 a gente começou a construir, né, Ju? 2018 a gente começou a construir esse projeto, 2019 e 18 a gente fez um hackathon com apoio do Projeção. É, esse ano a gente conseguiu fazer é, esse movimento todo que está acontecendo aqui. Mas a gente só quer crescer. E o porquê desse dispositivo aqui, com todas essas autoridades? que a gente quer vocês, apoiando nós, que somos da sociedade. A gente quer vocês, né, que fazem parte do parlamento, do executivo, aqui da administração, apoiando esse movimento e apoiando a sociedade. Então, é, mais uma vez, isso que é um projeto da sociedade, né, apoiado pelo CODESE, que abraçou a ideia. O CODES também é um conselho da sociedade civil, é, mas o dispositivo, né? Eu acho que assim trazer as autoridades aqui é importante para eles falarem o que, é que eles acharam de tudo isso, mas também para a gente ter o apoio deles, que é o que a gente busca, porque o projeto só está começando. A gente só está começando. Essa cidade do Guará, ela tem potencial para ser realmente uma cidade inteligente, uma cidade que vai é, ser um grande diferencial e que vai através desse movimento levar esse, esse, esse todo esse movimento para todas as outras cidades do Distrito Federal e da Rede, se Deus quiser. Pelo menos é, com o apoio do CODES a gente já tem isso, né, Presidente? Então é isso. É, muito obrigado a todos. Muito obrigada equipe, viu? Equipe, muito obrigada. Parabéns. Eu queria uma salva de palmas para toda a equipe. Obrigada. Passamos agora a palavra ao senador Alci Lucas, que pediu para ser adiantado em virtude de um compromisso posterior. Gente, bom dia a todos e a todas. Eu pedi, viu, Cristiane, para falar primeiro, porque eu tenho um evento agora, que talvez a maioria que não, não sabe da importância da neta. Então, eu tenho a apresentação okay. da minha neta e tem que estar lá dez e pouquinho no máximo, né, para estar presente Uma Coisa a melhor coisa do mundo. Mas olha, é uma honra mesmo, um prazer, uma alegria né, de estar aqui falando desse tema. Eu que tive a oportunidade de ser duas vezes secretário de Ciência e Tecnologia, 2004, 17 anos atrás, eu fui secretário de Ciência e Tecnologia, quando eu era deputado distrital, Leandro. Quero parabenizar você pela emenda, pelo apoio a este evento. É, em 2004, eu me lembro, falei isso lá no Sinfor, na última reunião que eu recebi lá uma. Uma homenagem, né, e na CESPO também, cumprimento a CESPO também, que é a nossa parceira. Eu disse exatamente isso, né, eu fui para a Coreia, fui para o Japão, fui para Taiwan, para exatamente criar o Parque Científico e Tecnológico. Me lembro como hoje eu estava em Águas Claras, ainda o governo Roriz, Antônio Fábio Ribeiro, que era o presidente do Sinfó, levou então aquele canudo com o mapa da cidade digital. Imagine se nós tivéssemos dado o segmento naquela época. Com relação a isso, Brasília hoje seria o Vale do Silício, sem nenhuma dúvida. E levamos dois anos para aprovar que aquele terreno pequenininho ali, está lá, não era, não era parque nacional. Dois anos para aprovar no Congresso uma lei para dizer isso. Depois, mais um ano para registrar no cartório o projeto. Aí terminou o governo. Aí entra um outro governo. E esse é o maior problema do Brasil. A gente não tem política pública de Estado. Né? As coisas não têm sequência. Nós temos política de governo. Cada governo que entra faz questão de acabar com tudo para trás e começar tudo de novo. Principalmente as coisas boas que vem acontecendo. Hoje, sem nenhuma crítica, não estou aqui para discutir política com ninguém, mas hoje não é nem política de governo. Nós estamos no quinto secretário de Educação, o sexto da saúde. Não é nem política de governo, é política de secretário. Então, isso é muito ruim se você, quando você não tem uma política que tem continuidade né, de pegar as coisas boas e melhorá-las. Isso é que está faltando. E o envolvimento da população. O Cristiano falou muito bem: nós não vão conseguir fazer nada, nem na saúde, nem na educação, nem na segurança, se não tiver o envolvimento da comunidade. Eu, quando fui secretário. Briguei com a comunidade e separamos o terreno ali na da, da escola técnica. A Alci lembra disso, separamos o terreno e entrei no programa Brasil Profissionalizado, porque nós não tínhamos escolas técnicas em Brasília, tínhamos três. Areal, Escola Técnica de Brasília, Planaltina e Ceilândia. Assinei um convênio com o governo federal para construir mais nove. Guará foi a primeira, Braslândia a segunda, e tem mais sete ainda. Santa Maria, Itapuã, Paranoá. Ceilândia estrutural, né? Tem um recurso é o recurso do governo federal. Do Guará foi a primeira escola. Nós estamos com um apagão geral de mão de obra qualificada. Eu estudei aqui no Guará na primeira turma do GG. Quando eu estudei aqui, nós tínhamos esporte, cultura, lazer, uma alimentação decente, né? Minha mãe era servente do GG mas é uma escola de qualidade. Eu não fiz o NB porque naquela época só entrava no NB quem estudava escola pública, mas só tinha de manhã, não tinha, eu, como tinha que ralar o dia todo, tinha que fazer particular. Mas naquela época, nos anos 70, a gente tinha realmente o um curso técnico. Todo mundo saía com a profissão. Acabaram com isso. Agora eu fui o relator do novo ensino médico, o presidente da comissão do novo ensino médico a partir do ano que vem. As escolas públicas terão que oferecer um itinerário profissional para os jovens. Mas não dá para ser só teoria. Eu, quando fui secretário, eu puxei essa educação profissional para a secretaria. O melhor professor é aquele que está no chão da fábrica, é aquele que está atuando no mercado. E olha, eu vou dizer para vocês, estão acabando agora, viu, Leandro? Com o que a única coisa que funciona bem que é a escola de medicina. Escola de enfermagem do GDF, que foi criado pelo João Franco. Quem dá aula lá são os médicos, os enfermeiros né, da própria secretaria. E aí, os alunos no primeiro semestre já estão nos hospitais. Então, os nossos pedagogos deviam ser a mesma coisa, deviam estar dentro das escolas dando aula. Educação profissional, estou dizendo isso: né? tem 500 mil vagas hoje e não, e não tem como ocupá-las, porque não tem mão de obra qualificada. Nós lançamos aqui o DF Digital, tinha lá no Lúcio Costa, aqui embaixo da cultura e tinha lá no Guara 2. Formação de mão de obra, capacitação profissional. Distribuímos notebook para todos os professores, todos os educadores naquela época. Por quê? Porque eu já dizia lá atrás que o analfabeto não era mais quem não sabia ler e escrever, quem não tinha acesso à informação. Então, é muito importante essa consciência né, de entrar na era digital. Não tem sentido o cidadão hoje sair e pegar duas horas de ônibus para marcar uma consulta, para dormir na fila para fazer uma matrícula. Se você pode fazer isso por aplicativo, nós já temos vários países que é 100% digital. Aprovamos agora no Senado o cadastro único, o CPF, que eu espero que daqui para frente o cidadão tenha realmente tudo isso digitalizado, informatizado. Né? Então, Cristiane, é, parabéns você né, pela iniciativa. Todos vocês que estão aqui participando, que é fundamental para o DF a gente colocar o DF na era digital. Brasília precisa voltar a ser uma referência nacional. É, na Comissão do Futuro do Senado, eu coloquei isso: né, políticas públicas de Estado, para Estados e municípios, tomando como referência o DF. Todo o projeto deveria primeiro ser implantado aqui para depois implantar no Brasil. Então, conte comigo lá no Senado. A gente está trabalhando no Ministério da Ciência e Tecnologia. Abrimos ontem a feira. De Ciência e Tecnologia, Semana Nacional. Então, eu quero agradecer o convite, fiz questão de estar aqui, que é um tema muito importante. Parabéns ao CODES, também, que tem ajudado muito no planejamento. É a nossa administradora, é a Luciane, né? sucesso para você. Viu? E parabéns a todos. E eu peço desculpa, mas eu quero deixar aqui um abraço e, né, só vocês que, que têm neta que vão entender porque que eu tenho que sair agora. Obrigado. Passamos a palavra à administradora do Guará e anfitriã do festival, Luciane Quintana. Bom dia a todos e a todas. Que alegria, né, recebê-los aqui na nossa casa, nossa família. Quero agradecer aqui a presença de cada uma aqui das autoridades, desse dispositivo, né, secretário, deputado, sendo graças, muito bem-vindo, viu? Agradecer esse projeto da da crise junto com a comunidade nós trabalhamos juntas desde 2019 quando ela teve apoio lá do Projeção também nós apoiamos como administração estive presente inclusive então a gente acredita nesse projeto a gente acredita nesse legado que uma cidade ela realmente ela só se desenvolve ela só cresce ela só tem resultados quando realmente tem aí o engajamento de tantos parceiros né e a gente quer agradecer e acredita muito que isso é só o começo, é só o início da promoção da arte, da cultura, da economia aí da nossa população guaraense. Muito obrigada a todos, gratidão mais uma vez. Obrigada, presidente do CODESE. Muito bem-vindo aqui também na nossa cidade, viu? Obrigada. Passamos a palavra ao presidente do CODESE DF, Leonardo Ávila. Bom dia a todos. É, bom dia aos nobres representantes aqui do dispositivo. Agradecer a todos pela presença, né, e por estarmos aqui hoje reunidos é, por esse projeto tão bacana. Agradecer a administradora por ter comprado a ideia do projeto desde sempre. A secretaria de turismo, é, a secretária Vanessa não pôde estar presente, mas o Rodrigo Costa está representando muito bem aqui a secretária e por ter dado todo o apoio aí. A, a crise ao CODESI nesse projeto. O deputado Leandro Graça, que prontamente atendeu a solicitação e contribuiu com a emenda para que fosse possível a gente estar aqui hoje né e desenvolver esse trabalho belíssimo. A Secretaria é, de Ciência e Tecnologia, por toda a participação e apoio. Né? E a comunidade em geral, cumprimento a todos aí. É, para o CODESI é uma grande satisfação. Está nesse projeto. É, o CODES é o Conselho de Desenvolvimento Econômico Sustentável e Estratégico do Distrito Federal, onde nós temos lá a representação da sociedade civil, com várias e várias e várias entidades representativas do setor produtivo, meio acadêmico, é, representantes classistas, pessoas interessadas no bem do Distrito Federal para a nossa população. Então, todo projeto que a gente tiver que vai beneficiar a população do Distrito Federal, o CODES vai estar junto, vai apoiar e vai atuar. Parabéns aí à comunidade do Guará por ter encampado essa ideia e esse projeto é tão belo, tão bonito. Eu falava com o deputado Leandro Graça agora há pouco. É uma emenda de 160 mil reais, né, deputado? Mas que o movimento que a gente está vendo dentro do Guará a repercussão nas redes sociais e toda a, a, a movimentação com, esse, com, esse, com essa verba, com esse recurso. Se fosse para iniciativa privada fazer um movimento como esse, com certeza não gastaria menos de um milhão de reais. Ou seja, então a gente percebe o quanto está bem empregado essa verba pública e o quanto é importante a atuação da comunidade apoiando é, um movimento como esse. É, usando tão bem o recurso público. Tá? Então, parabéns a todos e tenhamos aí um ótimo dia de trabalho. Passamos a palavra ao secretário-executivo da Secretaria de Turismo, Rodrigo Costa. O engajamento é da comunidade, da sociedade, não é diferente nesse, nesse projeto aqui no Guará, no RACACITI. Quero cumprimentar o presidente Leonardo do CODES pelo trabalho que está fazendo, pela parceria que tem conosco, não só no âmbito da Secretaria, mas no âmbito do governo do Distrito Federal. Agradecer ao deputado Leandro Graça, que também tem rodado não só esse, mas outros termos de fomento com a nossa Secretaria. Nós temos feito um trabalho muito responsável, muito ativo, muito diligente em relação a todos os termos de fomento, com muita responsabilidade e fazendo de fato. Com que esses termos de fomento alcancem o resultado que precisa alcançar. E mais do que isso, com uma participação ativa da Secretaria nesse processo. Quando a gente diz que a Secretaria de Turismo é a executora do projeto, ela é de fato a executora, ela quer andar ombro a ombro com a OSC, com a comunidade, com, com a administradora, com, enfim, com, com a sociedade civil, com, com os outros entes públicos, para que a gente possa trazer esse resultado para a cidade. Resultado para as pessoas, que no final das contas o que importa é sempre aquilo que a secretária nos diz e o governador Ibanês endossa: o que, importa, o que importa realmente são as pessoas, é a geração de emprego, é a geração de renda, é as pessoas estando mais capacitadas e, para usar um jargão tecnológico, as pessoas estarem mais conectadas. Eu queria fazer só algumas ponderações que são importantes dentro desse contexto de cidade inteligente que se trata aqui. Quando uma cidade isso também é um, é um mantra lá da nossa secretária. Quando uma cidade é boa para o seu morador, ela certamente será boa para o seu turista. Então, se a pessoa que mora no Guará ela se sente, é, de fato, feliz com a cidade que tem, certamente o turista que a visitar vai se sentir tão feliz quanto. E o conceito de cidades inteligente ele também estabelece esse requisito, em que as coisas funcionem, em que as coisas realmente aconteçam. Que tenham inteligência nos processos, que as coisas sejam mais céleres, que os serviços sejam melhor prestados. É para isso que se propõe a tecnologia. A tecnologia é uma ferramenta para o uso do ser humano e não o contrário. Né? Então, isso é muito importante. Eu queria dizer que, lá no âmbito da secretaria, a questão da tecnologia está muito enraizada. Na próxima semana, por exemplo, no dia 8 de dezembro, a secretária Vanessa estará em São Luís, no encontro das Cidades Brasileiras Patrimônio Mundial. Lançando o primeiro produto de uma parceria que foi feita com crowdfunding, vaquinha eletrônica, com a comunidade, para viabilizar um filme todo em realidade virtual de Brasília, patrimônio mundial. Chama Brasília, patrimônio mundial em realidade virtual. Será lançado na próxima semana, dia 8. Esse é um exemplo do trabalho que está sendo feito. Ontem, o senador Alci. Comentou aqui da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, estávamos lá, a Secretaria de Turismo também presente. E nós temos uma parceria com o Ministério da Ciência e Tecnologia para criar um roteiro tecnológico em Brasil, uma rota sob a perspectiva da tecnologia, em que as pessoas possam visitar locais em que o pano de fundo seja a tecnologia. Certamente o Guará vai ser, vai ser contemplado. Durante a pandemia, naquela fase mais aguda, onde a gente de fato não tinha condições de estar trabalhando presencialmente, nós lançamos na secretaria várias rotas virtuais. Essas rotas virtuais permitiram que as pessoas que não podiam ir mais, não podiam ir mais visitar os pontos, os equipamentos, elas pudessem conhecê-los virtualmente. Então esses são alguns exemplos do que a tecnologia pode fazer. E o Racacity é um desses. Eu estava vendo a programação de hoje, eu até mostrei com o presidente Leonardo, falei das várias pessoas que estão compondo essa programação, Vários deles são parceiros da, da nossa secretaria. Se você pegar lá na gastronomia, o Vinícius Rossignoli, que é um guaraense, né? Ele foi premiado no prêmio O Novo Olhar do Turismo, na categoria Gastronomia. Nosso parceiro, especialista no Cerrado. Quando você pega, por exemplo, a Caetana Franarim, Fran do Sistema Fê Comércio, somos parceiros na Câmara de Economia Criativa. Aliás, o título de Cidade Criativa do Design está sob a gestão da nossa secretaria. Quando a gente fala, por exemplo, do Jael, do Sindobar, recentemente realizamos um, um, uma parceria com ele e lançamos um produto chamado Sabor e Sustentabilidade. Então, a gente fica muito feliz em saber que várias dessas pessoas que compõem a programação são parceiros da secretaria. Quero fazer uma menção especial a pessoas que não estão no dispositivo, mas que estão na plateia, ao Alcir do Jornal do Guará, que além de, de ser uma pessoa da cidade, é meu irmão de maçonaria, de muitos anos. Quero falar do Eudo que é um parceiro da nossa secretaria nessa parte, de, é, nessa parte de influenciador digital, de redes sociais, uma pessoa muito próxima da gente. A, e, e, na pessoa deles dois, eu estendo os nossos cumprimentos aos nossos colegas de comunicação, de imprensa, de redes sociais, fazer essa menção. E, por último, dizer que eu, particularmente, eu vim aqui representando a secretária, então tenho que falar por ela. Mas, agora, no âmbito do Rodrigo, do secretário-executivo, eu me sinto muito à vontade em dizer... Eu tenho, da minha vida, nove anos como guaraense, porque eu morei aqui na QI 7, depois na QI 6, e meu sogro mora até hoje no Guará, inclusive amanhã, domingo, o almoço é na casa dele. Muito obrigado pela, pela presença de vocês. Bom dia a todos. Representantes aqui, administradora, bom dia. Pessoal da CEDU Turismo, deputado Leandro, Cris, pessoal aqui da, da Thais, bom dia. Eu estou aqui representando o secretário Gilvan Máximo, da Secretaria de Ciência e Tecnologia, que trata do tema de cidades inteligentes. Está dentro do nosso. DNA cidades inteligentes, então não, de, não teria como a sect, a sect estar fora dessa situação. Então assim que o que a Cris solicitou a nossa presença prontamente o nosso secretário falou Júnior, você também quer. Eu nasci, eu fui criado aqui no Guará, estudei ali no G.G, no C.E, no, no, estudei inglês aí no C.I.G. Então conheço bem aqui a rotina aqui do Garaense. E em nome do secretário Cris, ele está com as portas abertas para vocês, pessoal da Codese, e quando você solicitou, a gente já prontamente esteve aqui, os carrinhos aí do programa VDF, para toda a sociedade conhecer que a Secretaria de Ciência e Tecnologia tem trabalhado muito, muito forte na questão de trazer a Cidade Inteligente para Brasília. Tanto que a gente trabalhou muito forte no plano de Cidade Inteligente. Além desse plano, trabalhamos também com Wi-Fi social, que temos aqui na feira e nas duas estações aqui do Guará. Então, o secretário Gilvan tem gostado muito de estar apoiando aqui a Cidade do Guará. E um forte abraço dele para todos. Fiquem com Deus. Deputado distrital, Leandro Graças. Bom dia a todas e a todos. Que alegria a gente estar aqui hoje. Quero saudar o Presidente Leonardo. Em nome da Cris, todas as mulheres aqui presentes, as lideranças do Guará, nossa administradora. Rodrigo, obrigado. Setor, de fato, uma secretaria que executou todos os projetos que a gente destinou, emenda que a gente apontou. Então, é preciso reconhecer também quando há positividade, quando há ganhos, bons resultados. Então, a Secretaria de Turismo é uma parceira e a gente está muito feliz com todos os projetos executados desde 2019. Quero saudar aqui toda a comunidade de Guará, as lideranças, nosso assessor da Secretaria de Ciência e Tecnologia, os empresários do Guará, as lideranças empreendedoras também da sociedade civil. E olha só esse tecido que você conseguiu criar, Cris. Olha só essa rede... De apoio, de afeto, antes de tudo, pelo Guará. Eu morei aqui uma boa parte da minha vida, minha família está toda aqui: minha mãe, meu irmão, meus primos, tios. Então, permaneço no Guará, não só presencialmente, mas também afetivamente. Quando a Cristiane me apresentou o projeto Hack, RAC, eu que já tinha acompanhado outros hacks com ela, tinha sido até jurado do RAC Saúde. A gente vem trabalhando também junto ao Campus Party com projetos de hackathon. Eu falei, cara, isso é sensacional, porque o Guará é uma cidade de vizinhança. O Guará é uma cidade que já tem, na sua essência, esse espírito de colaboração. Alcia, Joel, o tempo todo mostram isso, né, quando entrevistam as pessoas aqui do Guará. Eu já tive a oportunidade também de ser entrevistado por eles. E sempre, há muito tempo, havia essa angústia, eu posso dizer, um pouco dessa vontade de ver o Guará avançar. Poxa, nossa cidade é tão legal, nossa cidade tem pessoas tão incríveis, nossa cidade tem projetos tão bonitos. Por que que o Guará ainda fica ali nessa expectativa de despontar como uma cidade de referência? Embora ela já seja historicamente, mas por que não ser referência na cultura, no empreendedorismo, no comércio, nas novas tecnologias, como é na educação, professora Verônica? O Guará é referência na educação. Isso a gente já pode dizer com tranquilidade. Nós temos aqui algumas das melhores experiências pedagógicas do Distrito Federal, tanto na escola técnica, está aí o Centro de Educação Especial, que essa semana, inclusive, foi é, colocado aí pela imprensa, nas suas ações, né, nas suas iniciativas educacionais. Então, o Guarari já tem a potência necessária para ser, como o senador se falou, esse exemplo. Nós acreditamos que o DF pode ser o exemplo do Brasil que aqui a gente pode ser modelo para todas as políticas públicas porque nós somos um híbrido entre município e Estado, então tudo está aqui. A gestão ela tem responsabilidade sobre todas as coisas. Então, por que não ser? O que, que falta para a gente ser? Falta o que está acontecendo aqui agora, que vai nos tornar aquilo que a gente quer ser. Uma cidade acolhedora, uma cidade ousada, uma cidade corajosa, uma cidade em que os seus cidadãos têm orgulho de dizer que moram aqui. Poucas regiões administrativas no DF têm essa identidade do cidadão se reconhecendo como parte dela, o guaraense. Quem é daqui fala, eu sou guaraense, eu vejo esse Ceilândia também, eu sou ceilandês, mas a gente não vem todas as regiões. Como aproveitar esse espírito guaraense? Como é que a gente consegue colocar essa identidade do Guará como algo que possa beneficiar o próprio Guará? Então, eu acompanhei desde o início o projeto, vi o trabalho da comunicação, quero parabenizar. A nossa equipe do Racacete Guará está fazendo um lindo trabalho de registro e memória do Guará, entrevistando pessoas que estão aqui desde o comecinho, jovens que nasceram aqui, empreendedores que trabalham aqui desde sempre, que abriram suas empresas e, mesmo com toda a dificuldade, decidiram permanecer no Guará, porque acreditam no Guará, os que abriram negócios há pouco tempo, os projetos da cultura, os projetos da área ambiental, nossa horta tão bonita, tão querida. Tantas coisas que acontecem aqui. E é bom ver as pessoas participando. Não é um projeto para o Guará, é um projeto com o Guará. Não é um projeto para os guaraenses, é um projeto com os guaraenses, 100% da equipe guaraense. Raiz. Então, olha só que coisa legal. Embora a gente seja um único território, o distrito federal, nós sabemos que cada comunidade tem as suas vocações. Conversava agora com o presidente sobre isso. O DF é pequenininho, mas ele é heterogêneo, ele é plural, ele é diverso. Não dá para a gente pensar as políticas de forma generalista aqui. Cada território precisa ser ativado dentro das suas características. Cada segmento econômico também, cada segmento social também, pensar o todo, mas agir no território, fomentar o território, porque é aqui que a vida acontece. É aqui que a pessoa que está com algum problema de saúde é atendida, é aqui na UBS do lado. É aqui que... Quando você precisa comprar uma carne para fazer um almoço, você vai ali no açougue. É aqui que você, quando muitas vezes quer sair com a família para almoçar ou para jantar, vai ali no restaurante. A vida acontece aqui. Vou na feira. Então, a gente precisa fomentar o território, a gente precisa fomentar as pessoas, ajudar as pessoas que estão aqui. E aí, à medida que isso acontece em cada território, em cada região, o todo cresce. E o Distrito Federal se torna o melhor lugar do Brasil para inspirar o Brasil, que é isso que a gente quer. Nós temos tudo para ser exemplo para o nosso país. Nós somos a capital. Não podemos ser só a capital administrativa. A gente tem que ser a capital da inovação, a capital do desenvolvimento sustentável, a capital do cidadão brasileiro que aqui faz, realiza e acontece. Eu estou muito feliz. É um recurso pequeno, mas um recurso que se multiplicou. Não atua, o multiplicidade tem a capacidade de fazer isso, mas um recurso que se multiplicou em muitos dons em muita energia, em muita disposição, em muitos projetos. Olha essa programação aqui. Uma programação brilhante, fantástica, diversa. Tem para todo mundo, tem para todos os gostos, tem para todas as ideias. Isso aqui é brilhante, Cris. Você, de fato, nos inspira, você inspira o Distrito Federal e já estou muito feliz de saber que o CODESE está construindo essa proposta para expandir em todas as regiões. Então, presidente, parabéns pela sua liderança, parabéns. Pela ousadia do CODESE, pela capacidade integradora que o CODESE tem, e você, Cris, pela sua capacidade também de unir essas pessoas que estão sentadas, reunidas conosco hoje. Eu quero colocar aqui o nosso mandato mais uma vez à disposição, dizer que nós acreditamos em cada um de vocês, eu acredito no projeto que cada um de vocês desenvolve, e no que a gente puder colaborar sempre, nós vamos colaborar, porque sem a sociedade civil organizada não tem governo que dê certo, não tem economia que prospere. A sociedade é o coração. Do país. Então, a gente precisa apostar na sociedade civil. Obrigado, Cris, parabéns. Bom dia, Bom dia a todos. É com muita satisfação que eu recebi o convite da Cris para estar presente. Eu não nasci no Guará, mas eu moro no Guará desde cinco anos de idade e minha família foi criada aqui. Meus irmãos e eu estudamos nos colégios do Guará. É, em 93 nós montamos uma empresa na região que era administrativa do Guará no Cia e tudo nasceu de um sonho. E quando a gente menos esperou, com muito trabalho a gente trabalha com o sistema de combate à corrupção, que foi o sistema da Lava Jato. Depois fomos procurados pela NCFTA nos Estados Unidos. E a partir daí, pode ser que as autoridades públicas do Brasil foram atrás da NCFTA para ver qual o sistema de combate à corrupção estava. E ele veio basicamente. É que era a região administrativa do Guará, e pode ser que seja copiado no o projeto da NCFTA no Brasil. Só que, ao invés de procurarem a gente aqui, eles vão aos Estados Unidos para encontrar alguém daqui. Então, assim, o projeto da crise é um projeto excelente. Não vou dizer que a vida empresarial é fácil, que não é, e tudo começa desse jeito, num projeto que eu fico muito emocionada de saber que a Cris, primeiro montou a empresa também no Guará, acredita no Guará, e eu tenho certeza que esse projeto vai trazer muitas startups para Brasília e, inclusive, na área de, de games. Então, assim, grande prazer, tá? Espero que toda a população e quem esteja aqui que brote a semente de que vale a pena lutar. A cidade foi criada com as mãos da população e, agora, nesse projeto da crise, a gente tem que retomar esse amor e uma construção agora, para a área de tecnologia. Nós temos chance de crescer muito mais. Eu tenho... gostaria de te parabenizar, parabenizar a todos vocês que estão presentes nossa administradora. Leonardo, que até a gente teve contato, quase que a gente transferiu a empresa lá para Águas Claras, só que o nosso amor pelo Guará era tão grande que era difícil sair do Guará, né? Então, a gente acabou picando mesmo no Guará. Doutor Leandro, que sempre está com projetos muito importantes na área do empreendedorismo. O Gilvan, que eu agradeço em seu nome. Então, assim, vamos acreditar e contamos com a com o apoio de toda a população. Obrigada, Cris, muito obrigada pelo projeto. Passamos a palavra à representante da sociedade civil, Juliana Campos. Bom dia. Que honra poder representar a comunidade do Guará, né? Não é fácil não, falar em nome de 125, mais ou menos 125 mil habitantes e muito honrada também de participar desse projeto esse projeto que se chama inteligente e que é liderado por uma mulher não é à toa que é lindo desse jeito né eficiente criativa, né? nós mulheres temos esse diferencial eu estava preparando uma fala mas eu estava olhando ali o aquele vídeo ali passando a história do Guará e umas fotos aqui da administração vocês falando eu olhando aqui isso aqui nasceu de um sonho né foi um mutirão né, isso aqui foi de um sonho. Esse sonho foi compactuado com pessoas da minha família. Eu nasci aqui no Guará. Nasci e sou criada aqui. Nasci aqui. Muita, muitas das ruas ainda eram vermelhas. E eu fiquei pensando assim, nossa, como é que meu tio-avô, meu, meus tios e tal, que também foram os primeiros alunos do GG, o que, que eles imaginavam do Guará? Quando eles começaram a construir isso aqui, a preocupação deles era saneamento básico, né? segurança, mobilidade, transporte, educação, saúde. E hoje, será se esses problemas mudaram? Será se esses problemas não têm mais? A gente continua com os mesmos problemas. Só que aqui, nesse momento, existe um sonho. E o Guará sempre teve essa característica de ser progressista, de ser participativo, de ser colaborativo. A gente sempre gostou de morar no Guará e a gente precisa com esse projeto resgatar esse sonho. A ideia é essa, né, Cris? É chamar a população porque esse projeto é um projeto colaborativo. Existe uma equipe que está aqui que a gente é meio que voluntário mesmo, né? A gente comprou a ideia, como os meus antepassados e alguns estão vivos, né? Compraram essa ideia aqui. E por que que eu quero morar no Guará? Por que, que o Guará é legal? Será se é porque por causa das pracinhas? Será se é porque a maconha é mais ou menos legalizada? Será se é porque tem muitos? É? Será se é porque tem, tem uma, um ativismo religioso bastante representativo e importante? Será se a gente isso é porque é uma cidade segura? Por que, que eu estou no Guará? O Guará também passa por uma situação bastante complexa que a gente precisa rememorar desde essa época. A questão do descaso com o seu meio ambiente, com as suas nascentes, com seus parques, com a sua natureza. O descaso com o lixo, que a gente não consegue sanar essa dor. Outro descaso importante é com a desigualdade social. E aí a gente chama mais uma atenção para esse projeto: que sim, a gente precisa de todos vocês para estar tá comprando essa ideia, mas a gente precisa também da participação nossa. Porque impulsiona o que eles têm que fazer. Nós temos que cobrar deles a nossa participação nas tomadas de decisão. Nós queremos um orçamento participativo. Nós queremos tomadas de decisões, de escolhas de projeto, de, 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 desti de, de destinação de recurso para infraestrutura, para obra, com a participação. Será que tem que arrumar aquilo, aquilo, aquela rua ali ou tem que arrumar isso aqui? A gente quer participação. E é por isso que a gente se motiva de estar aqui pensando uma cidade inteligente. E para que as políticas públicas sejam efetivas, precisa da população. Por que, que o Isauci hoje falou assim? A gente tem política de governo e não de Estado. E hoje no DF políticas de secretário. Porque são políticas que não têm participação popular. Não têm participação popular. Se a população cobra, se a gente, é, se a gente cobra a transparência e, se, e, e, e a gente, de fato, exerce o contrapoder, existe o poder, e a gente tem que fazer o contrapoder, o contraponto, a gente vai conseguir que, a gente, que as nossas necessidades sejam, de fato, ouvidas, efetivadas. Não adianta eu fazer só para o meu, meu público. O que acontece muito aqui no Guará, e isso né, de hoje também é um ponto histórico, né, desde essa época, é essa, essa, essas iniciativas, essas liberações de recursos, esses desenvolvimentos para, os, para alguns grupos que conseguem se organizar para cobrar. Eles conseguem se organizar. E, de fato, eles são bem-sucedidos. É o que não acontece, por exemplo, na comunidade da 38. É o que não acontece, por exemplo. No, no polo de modas, não é que não acontece, por exemplo, na QE40, não consegue se organizar por ele motivos, até que uma população que trabalha muito, que passa o dia todo fora, que não consegue se organizar por vários motivos, e essa população a gente vê escancaradamente a diferença, por exemplo, da QE15, da QE13, que historicamente é, é, é uma, é uma, são, são quadras, historicamente consegue se organizar e cobrar melhor benefício. É, o deputado Leandro Graz trouxe uma questão a nível de DF, pensar o todo e agir no território. Eu também trago esse desafio para a administração. Pensar o todo Guará e pensar nas quadras. Cada quadra no Guará tem sua característica. Cada quadra tem sua característica. Será se a escola técnica deveria estar ali na 15 ou na 38? Será se outras iniciativas deveriam estar aqui ou de fato onde é, é, poderia ser mais efetivo? De fato, poderia é, é, ajudar a quem mais precisa. E aí sim a gente alcança o, o, o equilíbrio que a gente quer alcançar né? de segurança, de educação, de saúde, sustentabilidade. O Guará é plural, para encerrar. A gente não pode esquecer que o nosso Guará é plural. Pensar inteligente é respeitar também a diversidade. Olha isso aqui. Quando isso aqui foi construído, veio gente de tudo quanto é lugar. Eu vejo pelos meus familiares, eu vejo pelos meus amigos. A gente chega aqui e fala assim: você é de onde? Aí fala, não, eu nasci aqui Brasil, Não, mas sua família é de onde? Nós somos plurais. E essa diversidade, essa sensação cosmopolita que a gente vive aqui, a gente precisa manter. Isso faz com que a gente seja criativo, que a gente respeite as diferenças. Isso faz o Guará uma cidade especial. Ela precisa continuar progressista, ela precisa continuar diversificada, com as suas, com as suas diferenças respeitadas, e, e com seus territórios, com seus espaços públicos discutido com a população. Uma outra questão também que muitas tomadas de decisão aqui da, do, da, das nossas lideranças de estado são tomadas sem nossa participação. Aqui, enquanto Guará, um, um, uma das uma das questões, por exemplo, é o nosso complexo do CAVE. A gente quer participar se o Cabe, o CAVE, de fato precisa ser público privado, se precisa ser público, se precisa ser privado. Nós e aí gostaríamos de ser convidados. A participar dessa, dessa tomada de decisão tão importante para a cidade. Então, aí, sejam bem-vindos, obrigada pela fala, tá bom? E vamos aproveitar o festival, que tem muita coisa para fazer. a palavra representante do empreendedorismo local, Raquel Ferreira, da Thais Imobiliário. Bom dia, pessoal. É uma alegria muito grande estar com vocês. Opa, está funcionando. Ok, é, primeiramente porque o Guará é uma paixão pessoal, é, morei aqui no Guará a vida inteira, estudei também no GG, no CIE, fiz o curso de inglês no CIL, frequentei a igreja presbiteriana do Guará 2, não vi vocês falando que foram na igreja não, viu gente, mas eu fui, então tem sido uma experiência maravilhosa ter o Guará na minha vida, tenho memórias incríveis e, não por acaso, uma cidade inteligente precisa também de moradia inteligente. Então, essa paixão que era pessoal se tornou uma paixão profissional. Hoje, eu estou aqui representando a Thaís Imobiliária, que tem como sua missão realizar sonhos. Né? Todo mundo tem o sonho de encontrar um lar, seja comprando ou alugando esse lar. E, nesse sentido, nós temos 3.500 imóveis administrados pela Thaís Imobiliária atualmente. Vendemos cerca de 50 imóveis mensalmente, então contribuímos de forma ativa e direta para a formação realmente dessa cidade inteligente. Nesse sentido, nos colocamos à disposição de vocês para continuar construindo sonhos, realizando sonhos, para que vocês encontrem realmente o imóvel dos sonhos de vocês junto conosco, ok? É, e sempre que precisar... Somente à disposição de vocês para atendê-los. Nos façam uma visita, estaremos sempre à disposição para ouvir vocês para contribuir para que, ela, para que essa cidade continue sendo uma cidade inteligente. Trouxemos comércios interessantes para a nossa cidade, como a Onofarma, o Santander, e espero que continuemos contribuindo para o desenvolvimento do Guará. É isso, pessoal. Obrigada. Gostaríamos ainda de registrar e agradecer a presença do presidente da UAB Subseção Guará, Anderson. E assim agradecemos a todos que participaram e prestigiaram o painel de abertura do Festival Haka City Guará. Declaramos a programação oficialmente aberta e convidamos a todos a acompanharem as palestras, rodas de conversas e atividades culturais e empreendedoras que acontecerão ao longo de todo o dia. Em diversos pontos da cidade. Além disso, todas as palestras e encontros de hoje serão gravados e disponibilizados no YouTube do projeto Raca City Guará. Mais informações e a programação completa estão disponíveis no site do projeto guará.racacit.com.br. Nos declaramos encerrados essa abertura. Bom dia a todos e bom festival.